fly tonight is blues refights. Galera, continuando aqui, né? Os Paranauê e tal. De leve, revés 3. Temos aqui uma coisa que é fácil demais. Fácil. É muito fácil. Meu Deus do céu. Dórico. Segundo grau. Se eu estou no tom de dó, vai ser ré menor dórico. Olha os intervalos. Tônica, segunda maior, terça bemol, quarta, quinta justa, sexta maior e sétima menor, né? E eu aqui na minha velha batera, mano. Massa demais. Ok. É, enquanto o modo jônico tinha os intervalos tônica, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior e sétima maior também, o dórico tem a terça bemol, a diferença, né? Terça bemol e sétima menor, né? E, logicamente, constitui o segundo grau do campo harmônico. Como é que fica essa escala aí no braço, né? Na parte da corda 6. A gente tem aqui, ó, na casa. Só contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? A partir da casa número 10, né? Eu tenho aí, ó. Um, dedos 1, 3, 4. Onde eu vou ter na corda 6 as casas 10, 12 e 13. Nas cordas 5, 4 e 3, eu vou ter nas casas 10, 12 e 14 os seguintes dedos: dedo 1, dedo 2 e dedo 4. Nas cordas de baixo aí, a gente tem na corda 2 e corda 1, né? A Si e a corda Mizinho. Eu tenho o padrão 1, 2, 4, sendo que são na 12ª casa, 13ª e 14ª. Ou seja, casa 12, 13, 14. Ok? Pronto. Não, 12, 13, 15, é isso. 12, 13 e 15, né? 14 é essa daqui. 12, 13 e 15, né? A gente tem aí esse padrãozinho, tá? No braço, onde eu posso fazer qualquer modo dórico, qualquer um, tá? Usando esse padrãozinho aí. Como é que fica isso no braço, né? Olha só, devagarzinho aí pra vocês. Deixa eu clarear aqui um pouquinho essa câmera que está um pouco escura aqui. Show. Olha só. Vou tocar mais uma vez e vou fazer aqui do jeito que vocês fiquem vendo o padrão lá. Mas é lógico que em um momento como esse vocês já devem ter anotado, né? Porque vocês são inteligentes, eu que sou um pouco lento. Olha só. Beleza? Aí você vai descer, subir a escala, né? De ré menor dórico, né? E você vai executar a palhetada totalmente alternada, com aproveitamento de palheta, né? Do jeito que eu estou fazendo agora. Ou você pode fazer também, aliás, e você vai fazer também dentro do padrão que eu passei para vocês, né? Ok,
Lógico, tenta aprimorar, vai treinando com o metrônomo, vai fazendo isso aí de maneira sincronizada, né? Mão direita, mão esquerda, tá bom? E aí você vai conseguir desenvolver sua técnica e ao mesmo tempo aprender o padrão. Não esqueça de passar isso aqui para todos os tons, tá certo? Não esqueça de transpor, né? Por exemplo, se eu quiser fazer sol menor dórico. Mesma digitação, o mesmo padrãozinho, eu só fiz isso. Trouxe pra cá. Eu aproveitei o lance da simetria que existe aí no braço da guitarra, né? Isso aí é uma vantagem que os guitarristas têm, né? Os violinistas, com relação a instrumentos como, por exemplo, o teclado, né? O piano, né? É lógico que existe ainda algumas coisas simétricas nesse instrumento, no piano, no teclado, mas de modo geral a guitarra que é bastante simétrica, né? Você faz vários acordes com a mesma posição, com o mesmo desenho, escalas, então é muito interessante, porque se você aprendeu um padrão desse aqui, do Ré menor dórico, você faz o dórico em qualquer tonalidade aqui a partir da sexta corda, entendeu? Ah, eu quero fazer Lá sustenido dórico, ó. Dórico em Lá sustenido, né? Ou Si bemol, né? Si bemol menor, tal. Beleza. Depois do modo dórico, a gente vai pro modelo do frígio. Como eu já falei, antes que você fale besteira, antes que você fique reclamando, que eu não soltei nenhum bizu do menor dórico, essa série de vídeos é só para passar o padrão, inclusive na sexta corda. Já passei os padrões na quinta, estou passando agora o padrão na sexta. Depois é que nós vamos estudar as particularidades, como utilizar, de onde é que vem, como é que forma, o que que eu tenho escondido aqui dentro, o que eu posso aplicar, onde, quando, como, né? Em quais estilos eles, e a maneira que se apresenta em cada estilo. Tudo isso aí eu vou passar, cara, mas nesse vídeo não. Nesse vídeo é só pra gente aprender o padrão, tá bom? Estuda com metrônomo, estuda concentrado, vai no seu time, né? A pressa aí não é uma amiga e sim uma inimiga, tá certo? Então, vai um passo de cada vez que vai dar tudo certo, beleza? Valeu!